NX já está munido dos seus sprayzinhos. Eu quero causar discórdia. Ah, que legal. É isso, não é bacana isso? Ficou claro isso. Vocês ficaram tanto tempo juntos, eu quero saber se de repente isso vai durar realmente ao programa do Porchat. Boa. Dentro desses envelopinhos aqui tem perguntas. E você, essas perguntas vão ser sempre relacionadas. Quem do grupo é o mais, ou fez mais, ou vai acontecer alguma coisa mais? E aí vocês, quando eu falar já, espirra o sprayzinho na pessoa que é, porque eu quero pra não influenciar. Legal, tá bom? Né? Incrível. Legal pra caralho. É um spray tranquilo, de boa. Ele é atóxico. Ele é tóxico mesmo. Ele é melhor, entendi. É o bingo da discórdia. E aí, no final da brincadeira, o Dória vem pintar de cinza. É isso. Eu já vou girar aqui. Falou aqui. Nossa, tem até uma musiquinha. Então, parei aqui. Um óleozinho aí. Seria primeira, bom. Primeira bolinha. Eu adorei assim. Eu tô vestindo o Silvio Santos aqui. Oi. Primeira bolinha, número 3. Aqui. Olha aqui, no número 3, envelope número 3. Vamos ver o que tem aqui no envelope. Olha, difícil. Vamos ver. Qual de vocês levou mais chifre na vida? Nossa! É, já começa a porrada, né, gente? Qual levou mais chifre na vida? Eu acho que... Um, dois, três e... Vai! Peraí. É NBA, meu. Isso significa que todos vocês... Você fez em você mesmo, é isso? Foi aqui, ó. Fez no dia. Você fez em você mesmo. Eu fiz em mim. Nossa, eu não sabia desse chifre que eu tomei aqui. Gostei disso. Próximo bingo. Eu venho no olho do Conrado. Número 8. Caraca. Já começou a ser tóxico, né? Tudo bom. Vamos aqui. Aqui, velho. Quem é o bêbado mais chato? De vocês. Foi mal. Tá tudo bem. Nem esperar. Peraí. Foi mal. Temos unanimidade, senhoras e senhores. Esse lado temos unanimidade. Por que você é tão chato, bêbado? Ei. Sabe aquele cara assim, velho? Não é por nada, não. Eu te amo, velho. Ah, ele é amoroso. Mas ficou amoroso, pelo menos. É isso. Fica. Próximo, vamos melhor lá ver aqui. Parou. Toma, número 4. 4. Já tá cheio de coisa aqui. Já tá acabando o meu spray aqui. Quem tem mais chances de um dia ser preso? Pera aí, ó. Interessante isso aqui. Você teve a maioria. Sim. Embora ali também... Também tive eu. Tenha sido atingido. Por que você é a maioria? Porque, olha... Vamos ver a próxima. Tem a foto dele essa lá. Isso é muito boa. Aqui. Porra. Oba! Número 1. Um sempre tem cara de ser boa. Vamos ver. Quem é o mais porco do grupo? Valendo. Rapaz. Mais porco. Por que? Ó, telezeiro, hein? Não sei. Não, é porque ele tem intolerância à lactose, essas paradas assim. Mas e aí? Aí acontece aquela lambança, às vezes. Porque daí quando ele ingere lactose é que é o problema. É, isso. Quando se ele não ingere, aí ele é tranquilo. Mas ele sempre anda bem preparado. Na verdade, isso é bem limpinho. Ele é bem limpinho. Ele é porque bem você limpinho. Sabe que você tem isso. Então, peraí, né? É, a história do... Hipótese, é na hora que fala. É verdade. Na verdade, é o contrário. Ele é o mais limpinho. Ele tá sempre preparado pra ficar... Pô, a gente falou mal bem de você. A lactose você foi injustiçado. Obrigado. Lactoso. Olha aqui. Gostei desse jogo. É interessante. Quem usa camisinha PP? PP. Eles são supremos, não. Mas é que grupo. É parceiro. Peraí. Faz tempo. E olha que eu não sou nem do grupo. Mas é que também ficou uma saia justa, né? Você falar que tinha camisinha PP, quer dizer que um amigo já ficou olhando a barra do outro. Mas já olhar, vocês já posaram pelado junto? Não, mas ali era o frio. Aí não pode ir, mole, não dá pra medir pro mole. Não. É, porque às vezes você olha e você fala assim, rapaz, como é que chegou nesse tamanho tão pequeno, rapaz? É susto. É mesmo. Às vezes eu tenho que me convencer de que vai mudar, isso muda. A gente que é loirinha, às vezes a família veio de um lugar frio. E aí, pra manter vivo os espermatozoides, ele tem que se virar o bicho no frio. Algo me diz que eu sei quem é. Gente.
Mas... E a gente... Obrigadíssimo vocês terem vindo. Vocês vão cantar ainda pra nós, vamos lá? Vamos, vamos nessa. Vamos cantar a música do disco? A Fração de Segundo, inclusive essa música no disco tem o solo do Lulu Santos. Uau! Aqui a gente vai fazer uma versão acústica. Um beijo pro Lulu aí também. O Lulu que tá aqui, mentira. Vai pra... E vocês vão cantar pra nós então. Vamos nessa. Obrigadíssimo, senhoras e senhores. NX Zero!